Oi, tudo bem com você? Comigo está tudo ótimo. Para você que não me conhece, meu nome é Luciano Newton, que você não conhece o canal, que é Lasco de da Escrever-se. Bom, hoje eu estou aqui em Maragogi e a gente vamos rodar 690 quilômetros que nós vamos até Petrolina. E eu vou gravar algumas partes aí para você dessa viagem. Então fica comigo até o final da viagem, tá? Lembrando que se esse vídeo te ajudar, já deixa o joinha e já se inscreve no canal. Então vamos lá. Aí a Petrolina. Essa aqui é a PS60, tá? PS60 que ela faz aí ela faz a divisa entre os dois estados. Estado de Pernambuco, o estado de Alagoas. A gente já estamos saindo cedo aí, 5:30 da manhã, para chegar cedo lá em Petrolina. Indo aí é o sentido a Recife, tá? Pernambuco, né? Sentido ao estado de Pernambuco. A gente ainda estamos aqui em Alagoas. Então eu vou filmar aí até a gente passar a divisa aí de Pernambuco, ali por volta de São José da Coroa Grande, né? Já fica em Pernambuco. E aí, conforme eu for passando aí pelas cidades,
Aí eu vou gravando alguns trechos aí para você. Nós estamos indo aí para Petrolina, porque nós viemos de Petrolina, né? Nós viemos de São Paulo para Petrolina. E de Petrolina a gente viemos aqui para Maragogi. Aí talvez você pergunte assim, mas você não pegou um voo direto para Lagoas, né? Um voo direto para Maceió ou para Recife. Porque por causa do valor da passagem, né? Essa passagem ela era 60% mais barato. Então, aí a gente optou pela compra dessa passagem e aproveitar também para a gente conhecer esse pedaço que a gente não conhecia entre o sertão, né, e o litoral, né, porque Petrolina fica no sertão e Maragogi aqui fica no litoral. Então, a gente optamos aí por essa passagem e agora nós estamos voltando. De carro a gente leva em torno de 10 horas de viagem, né? 10 horas de viagem, porque eu não ando aí correndo, né? Eu ando sempre aí no limite da velocidade. E é muito legal essa viagem, porque você passa por vários outros municípios, várias outras cidades, né? Então, aí a gente está fazendo essa aventura aí. Daqui a pouco, eu já vou voltar quando tiver próximo aí a entrada de Maragogi aqui. Eu já volto já, pessoal. Tá? Só um minuto. Bom, pessoal, aqui é a ponte da divisa dos dois estados. Aqui faz a divisa aí, essa ponte aí, ó. Já faz a divisa entre o estado de Alagoas e o estado de Pernambuco, né? Então nós já saímos de Alagoas e nós já estamos em Pernambuco agora. Nós vamos continuar a nossa viagem até Petrolina. Agora tem a placa lá bem grandona lá. Bem-vindo a Pernambuco, a praia do Sol e Mar. Então nós já estamos aí em Pernambuco. E agora nós vamos passar por uma cidade chamada São José da Coroa Grande, que ela praticamente ela faz divisa com Pernambuco e Alagoas. Nós estamos aqui muito próximo aí já desta cidade. Para muitos que não conhecem aí essa cidade, você que quer vir aqui para Maragogi, como em Maragogi aí a hospedagem está muito cara, né? Os valores da hospedagem estão muito caros. Você pode alugar uma casa, uma kitnet ou até uma pousada aqui em Coroa Grande. E na hora que você quiser ir lá para Maragogi, você pega aqui. Se você tiver de carro, você vai de carro. Se caso você não tiver de carro, você vai de van.
Vai lá pra Maragogi de van. Lembrando que tem van toda hora passando aí em São José. Aí você pega aí a van e você vai de van. Bom, estamos muito próximo aí ao trevo de São José da Coroa Grande. Vou passar bem devagarzinho para vocês conhecerem. Após passar o trevo aqui, eu vou pegar e vou na próxima cidade da gente passar aí. Olha, esse daí é o trevo de São José, da Coroa Grande. Estou passando bem devagarzinho para vocês conhecerem. Agora nós estamos saindo aí no sentido aí a nós vamos sentido a Petrolina, tá? Aí tem as placas dizendo Porto de Galinha, Recife, Holanda, Praia dos Carneiros. Bom, pessoal, daqui a pouco eu volto no vídeo filmando mais um pouco aí pra vocês, tá bom? Bom, pessoal, a gente já passou aí por alguns municípios, né? E a gente tá passando agora por esse município aqui. A gente já tá bem próximo aqui já de Caruaru, tá? Mais ou menos uns 30 km de Caruaru. E aí eu tô filmando aí pra você. Nós já passamos também pelo município de Camares, tá? Faz alguns quilômetros que nós passamos aí, tá? E aí nós estamos indo nesse sentido aí a Petrolina. Então, passar aqui por esse trecho aqui e depois quando chegar em outros municípios eu mostro aí pra você. Aqui esse município que a gente passou se chama Angrestina. Então daqui a pouco eu volto aí. Bom, pessoal, nós acabamos de passar aí por Petrolina, né? A gente não vai entrar dentro da cidade. A cidade é essa daí, ó. E aí nós vamos seguir essa rota aqui, ó. Tá? A gente vai seguir essa rota aqui. A gente não passou dentro de Petrolina. Essa rota aqui, passamos aí por Palmares, agora acabamos de passar aí por Caruaru, pessoal, Caruaru, tá? Essa cidade que nós acabamos de passar aqui é Caruaru, não é Petrolina, tá? Errado é pra você. Então a gente vai seguir aqui, ó, aqui ainda é Caruaru ainda, né?
vai, nós vamos seguir. Aí, sentido a Petrolina. Daqui a pouco eu volto com o vídeo aí pra você, tá bom? Pra você tá acompanhando aí a nossa viagem. Já deixa o like aí e compartilhe. Bom, nós estamos aqui, sentido aí a Petrolina, né? Sentido aí a Petrolina. Eu tô filmando aí mais um pedaço aí pra você dessa BE aqui. Se eu não me engano, essa BE aqui é a PE-126. Bandeira esquerda para BR-232. Estamos nela aqui, sentido aí a Aracaju. Estamos passando aqui, que era mais de um município. Essa aqui é a BR-232, tá? BR-232. A gente tá nessa BR aí. 232. Lembrando que são 690 quilômetros. São quase 10 horas de viagem. E eu vou filmar aí pequenos trechos aí pra você. E vou juntar esses pequenos trechos e vou colocar aí no desenho. É Belo Jardim aqui no município, tá? O nome do município aqui é Belo Jardim. E aí nós já vamos sair desse município aqui. Belo Jardim, já vamos seguir aí essa BR-232 sentido aí a Petrolina. Então, até daqui a pouco. Bom, ainda estamos ainda na BR 232, na altura, o nome da cidade é Pesqueira, a Pesqueira, e está na altura do quilômetro 208 da BR-232, aqui em Pernambuco. Nós vamos aqui seguindo essa BR ainda por mais 90 quilômetros. E aí, se tiver mais municípios, eu vou estar gravando aí para você estar conhecendo aí o caminho e as cidades aí de Pernambuco, aliás, de Alagoas, onde nós estávamos, que era Maragogi, até Petrolina, em Pernambuco. Um rolê muito top. Eu gosto muito, muito de conhecer lugares diferentes, e Deus me deu essa grande oportunidade de eu estar aí compartilhando esse momento aí com vocês. E
nada melhor como a gente viajar tranquilo, sossegado e sempre na presença de Deus. Deus é o nosso caminho, Deus é a nossa vida. E Deus está no comando de todas as coisas. Então nós estamos seguindo aí. Já estamos atravessando esse município. Um município pequeno até. E nós vamos aí na continuidade. Até Petrolina. Ainda tem muito chão ainda pela frente. Muito chão pela frente, mas devagar, com paciência, a gente chega lá. Sempre viajando aí com segurança, paciência. Que a grande sacada aí é colocar Deus na frente de todas as coisas, pedir proteção para Ele e ter paciência. Não adianta aí uma viagem de 10 horas de viagem, 11 horas de viagem, você queira fazer 7, 8 horas, né? Então a gente tem que ter essa paciência, calma, ter responsabilidade, porque essas rodovias são rodovias perigosas. Eu estava vindo e eu na minha mão e o carro ultrapassando o caminhão. Ele não conseguiu aí ultrapassar o caminhão. Eu fui jogar pro acostamento, ele jogou pro acostamento. Aí eu voltei pra minha mão e ele me passou pelo acostamento, né? Muito, muito perigoso, porque... Olha aí a cidade de Pesqueiras aí, ó. É uma BR muito, muito perigosa. Então, se você não tiver paciência, não tiver prudência, né? Não colocar Deus na frente de todas as coisas, bom, aqui já foi o término aí dessa cidade aí. Daqui a pouco eu volto aí com outro trecho aí pra você, tá bom? Bom, continuamos aí na viagem, já rodamos bastante. Agora estamos aqui em Guaraci. Chegamos aí. E daqui a pouco a gente volta aí com o vídeo. Bom, estamos continuando aí a nossa viagem. Já rodamos aí bastante. Já rodamos aí mais de 400 quilômetros. Estamos aqui já indo
povoado aqui fosse uma cidade. Aliás, um bairro. Mas nós estamos aqui na PE-232. Acabamos de passar esse povoado. E nós vamos seguir viagem aí. Esse domingo é maravilhoso, abençoado por Deus. E uma Petrolina aí, 690 km de Alagoas a Petrolina. E bora pra viagem. Até daqui a pouco, pessoal. Porque... Bom, estamos aí ainda na PE-232. Aqui já na próxima a cidade aí de Serra Talhada. Nós já rodamos bastante aí, bastante mesmo. E aí a gente tá aqui já no sertão brasileiro aqui já, na famosa Serra Talhada. Pra você que não conhece aí Serra Talhada, fica aí no vídeo que eu vou passar por ela, tá? Passar por ela. Radar de velocidade reportado à frente. Vamos. Vamos. Vamos aí. Estamos entrando aqui. Vamos dar continuidade. Acho que erramos aí a entrada, mas está aberto. Siga em frente por 1h14 para retorno. Olha a placa ali, mozão. Placa aí, ó. Estamos prontos, dirija com segurança. Placa aí, mozão. Bom, daqui a pouco a gente continua com o vídeo. Então, aí nós estamos aqui passando aqui pela Serra Talhada. Então, você que nunca passou aí por Serra Talhada, é só ficar no vídeo. No vídeo, porque nós estamos aqui em Serra Talhada. Thank you.
novamente aí, até a cidade de Parnamirim. Estamos passando aí, estamos mais próximo a Petrolina. É isso, já estamos aí praticamente a 250 km de Petrolina. Aí nós vamos aí juntos à cidade de Petrolina, Pernambuco. Estamos aqui em Parnamirim. Agora nós vamos fazer aquele retorno ali na frente. Em 300 metros, mantenha à esquerda. Em seguida, mantenha à esquerda. Olha, Parnamirim. Petrolina. Nós vamos aí com uma Petrolina. Mantenha à esquerda para retorno. Em seguida, mantenha à esquerda para BR-116, rodovia Santos Dumont. Lembrando que nós estamos aí já algumas horas aí. Mantenha à esquerda para BR-116, rodovia Santos Dumont. Nós estamos aí desde as 6 da manhã, né, rodando. Agora já é quase 3 da tarde. Ainda falta 250 quilômetros. Falta 240 quilômetros para Petrolina. A próxima cidade vai ser Cabrobró. 40 por hora, deixa eu ir devagarzinho para não tomar multa. Aí passando o radar de 100, sem tomar multa. E bora continuar a viagem aí, uma viagem muito legal. Eu filmei aí várias partes aí para você, para nós estarmos juntos aí rumo a Petrolina. Se você não conhece aí o sertão brasileiro, nós passamos aí por vários municípios aí do sertão e ainda estamos passando ainda tem um bom trecho pela frente. Nós deixamos aí Deus nos guiar, nos proteger. E assim nós vamos continuar a nossa viagem, que tem mais 3 horas de duração ainda. São 250 quilômetros, vai dar de 3 horas a 3 horas e meia ainda. Por estar pela estrada aí. A próxima cidade vai ser Cabrobró, tá? E quando eu estiver passando por Cabrobró, eu vou filmar aí pra você aí novamente um pedaço de Cabrobró. Nós acabamos de sair aqui da cidade praticamente, né? Estamos indo para Cabrobró. Então, até daqui a pouco aí. Voltei aí novamente. Agora estamos passando pelo ombro. Pela cidade chamada Cabrobó, aqui em Pernambuco. Já estamos aí bem próximo a nossa, nosso destino, que é Petrolina. Aí eu vou filmar aí essa passagem que nós vamos fazer aí pro Cabrobó.
A Bobró fica aqui no sertão de Pernambuco. Da Petrolina, fazendo reto. Aí vemos aí, sentindo aí a Petrolina. Hoje aí estamos próximo aí, acho que mais umas 2 horas de viagem, a gente já chega em Petrolina. Lembrando que nós começamos aí cedo, saímos aí de Alagoas, Pernambuco, aliás, Alagoas, Maragogi, não sei o que, Maragogi, Alagoas, e vamos aí no sentido aí a Petrolina. Já rodamos aí bastante. Já rodamos aí mais ou menos uns 500 quilômetros aí. E aí já estamos bem próximo. Depois eu vou filmar aí próxima cidade aí pra vocês tá conhecendo aí a próxima cidade. Olha aí, estamos passando pela cidade de Orocóia. Festa de Orocó aqui Pernambuco, como a Petrolina já passamos aí por várias cidades e eu vou juntar todas essas cidades e vou colocar em um vídeo só no YouTube. Agora a gente vai aí já para a próxima cidade, fica a 13 quilômetros, né? E aí eu vou filmar aí para você a próxima cidade, tá bom? Bom, pessoal, aí ó, passando por Terra da Serenata, né? Mais um município aí de Fernando. E aí nós estamos filmando aí pra você mais esse município. Já estamos chegando aí próximo à ideia. Chegando próximo aí já ao nosso destino, que é Petrolina, né? E aí você daqui a pouco eu fumo mais um pouco aí para você. Nós vamos passar agora por Lagoa Grande, tá? E aí nós vamos aqui, ó, sentido a Petrolina agora, tá? Aqui na Lagoa Grande. Olha lá, Salvador,
Petrolina. Siga em frente por 35 minutos para a Avenida Monsenhor Ângelo Sampaio. Ah, aí nós vamos aqui. Sentido aí a Petrolina. Já estamos aí a menos de 100 quilômetros aí de Petrolina, tá? E logo mais estaremos chegando em Petrolina, Pernambuco. Nós estamos aqui na Lagoa Grande. Mais um município aqui de Pernambuco, Lagoa Grande. E nós vamos aí sentido aí a Petrolina. Lembrando que foram mais de 10 horas de viagem. Eu gastei aí praticamente até este momento aí quase 11 horas, né? Então vamos seguindo aí até Petrolina. Vou chegar no próximo município, eu filmo mais um pouco aí pra você.